Excelentíssimo Senhor Presidente da Academia de Marinha, Almirante Francisco Vidal Abreu, excelentíssimos senhores almirantes, excelentíssimos senhores oficiais e professores, excelentíssimos senhores convidados, caros amigos e familiares, minhas senhoras e meus senhores. Gostaria de mencionar a subida honra de vir apresentar aqui a nova Filosofia do Mar, iniciativa que devo à ponte inteligente do meu particular amigo, o Almirante Fernando Melo Gomes, a quem agradeço vivamente. Esta ocasião é para mim um liso de mar. Quem sabe do mar sabe o que é um liso de mar. Para este tema entrar numa época tão turbulenta. E eu sei que hoje há uma grande verve pelas coisas novas, pela neofilia. Eu não tenho essa verve. E até gosto mais da opinião do Eclesiastes, que diz que pouco há de novo debaixo do sol. Portanto, quando nomeio isto uma nova filosofia do mar, é com consciência da responsabilidade que vem até mim, que sou um português como outro qualquer, a quem foi dado receber uma tradição milenar. Já vamos ver porquê. E, portanto, é para mim um privilégio e uma alegria poder partilhar isto com as pessoas que aqui estão. Eu vou ter que ler uma coisita ou outra, de modo geral, vou tentar falar sem cábulas. Como vivemos tempos de um grande reducionismo economicista, e as coisas são reduzidas à economia, eu gostava de ler dois documentos, olhando um pouco para o passado, sobre as nossas descobertas. Dois documentos. Um documento é do grande cosmógrafo real português, Pedro Nunes, que toda a gente conhece. E é um textozinho interessante, uma passagem célebre, que ajuda a desfazer alguns dos reducionismos economicistas que eu falava hoje. Que eu falava há pouco. Deixem-me encontrar esta passagem. Escreveu o nosso Pedro Nunes, matemático ilustríssimo, como sabem. Escreveu em 1537 o seguinte. Não há dúvida que as navegações deste reino, de 100 anos até esta parte, são as maiores, mais maravilhosas, de mais altas e mais discretas conjeturas que as de nenhuma outra gente no mundo. Os portugueses ousaram cometer o grande mar oceano. Entraram por ele sem nenhum receio. Descobriram novas ilhas, novas terras, novos mares, novos povos e, o que mais é, novo céu e novas estrelas. Ora, manifesto é que estes descobrimentos de costas, ilhas e terras firmes não se fizeram ao acaso, mas partiram nossos mariantes, muito ensinados e providos de instrumentos e regras de astronomia e geometria, que são as coisas que os cosmógrafos, em que os cosmógrafos devem ser entendidos. Gostava de ler outro documento. Este é de 1537, este texto. Agora vou-lhes ler um dos grandes cartógrafos, estudiosos de cartografia e de roteirística contemporâneos. Que é um holandês, um documento contemporâneo. E depois passo já à minha falação. Ora bem, vou-lhes ler uma coisa que o historiador de cartografia Cornelis Coman, holandês, muito conhecido, é um dos maiores estudiosos de cartografia marinha do nosso tempo.
escreveu há 30 anos. Escreveu o seguinte: posso ler inglês ou querem que traduza para português? Pode ser inglês. Então, com as minhas desculpas, vou ler inglês. When we compare the data in a roteiro against the data contained in a modern pilot guide, we are impressed by the high degree of coincidence. When we check distances, courses, and latitudes against those on modern carts, carts ou charts? Carts. Perdão? Charts. Perdão. When we check distance, courses, and latitudes against those on modern charts, we must admire the precision obtained by Portuguese pilots. Cornelis Coman é um homem da cartografia muito conhecido. Olhando ainda um pouco para trás, os nossos homens de descobrimentos, como sabem, eram homens de formação de pensamento técnico, de ciências exatas, de ciências filosóficas, e eram particularmente formados na escola de Aristóteles, que era o principal filósofo lido em Portugal, ou um dos principais, talvez com Platão e Santo Agostinho, e, pelo menos desde a tradução que Pedro Hispano, o Papa português João XXI, fez da Lógica de Aristóteles. Aristóteles era lido em Portugal e a nossa gente, educada nos ambientes do Pedro Nunes, não preciso de falar dos Joões de Castro e congêneres, era educada neste ambiente onde lhes era ensinado, antes de poderem entrar numa nau, que tinham que atingir o mais alto grau de formação de vida interior. E, portanto, tinham que fazer um percurso iniciático e educativo que ascendia interiormente das afeições, das emoções, dos sentimentos, em escala ascendente, como ensinou Aristóteles e Platão, e como ensinava o nosso Pedro Nunes, aos seus meninos e alunos, como o Dom Luís do Dom Manuel, como sabe, o Príncipe Dom Luís, ou o nosso Dom João de Castro, que foram alunos dele, deve o homem interior, dentro de si, ascender para além dos sentimentos até à vida espiritual ou intelectual, que está acima da vida mental. Isto era muito importante. E chegando à vida autoconsciente, intelectual, finalmente tem que ultrapassar o intelecto passivo, que é aquele que recebe os conhecimentos, e tornar o seu intelecto agente, como se dizia na altura, ou ativo. Os homens que eram responsabilizados em Portugal, ao tempo do rei Dom Manuel, e vamos para trás, poderíamos ir para trás, mas convém-nos, estamos a olhar para esta época, tinham que ter e só iam em condição de ter intelecto agente ou ativo. Isto explica a poderosíssima imaginação, porque as descobertas são uma obra da imaginação, uma obra daquilo que os gregos chamavam a fantasia e que os latinos chamavam a imaginação. As descobertas são uma obra de imaginação altamente industriada de conhecimento. E só quando a imaginação era elevada a um intelecto agente ou ativo, segundo a doutrina de Aristóteles, que era estudada em Portugal nesta época, é que os homens estavam prontos para ir para o mar e para fazer descobertas. E para comandar um navio ou uma frota. A imagem que o Pedro Hispano, que eu acabei de citar, que foi o homem pelo qual todo o Ocidente estudou lógica desde o século XIII até ao século XVII, XVIII, ensina que o piloto é a alma do corpo, que é a nave. A imagem é dele, a imagem originalmente é aristotélica e também platónica. Mas todo o marinheiro, o comandante de bordo, o decisor de uma nave, tinha que ser a alma e sabia que era a alma dessa nave. E só tendo intelecto ativo. Isto sou eu, de uma maneira desajeitada, a tentar transmitir-lhes a ideia do grau de formação, que na altura se chamava iniciação, hoje nós chamamos educação ou até pedagogia, do grau de formação interior que aqueles homens tinham que ter.
tinham que ter afinadas as virtudes. Por exemplo, era desprezível um homem que não tivesse um coração em ação, que é o que quer dizer a palavra coragem, o agir do coração. E era assim que ela era ensinada, como alguns de vós sabeis, no Leal Conselheiro, pelo rei Dom Duarte. Aquele que não tiver a coragem ou o saber do coração em ação, dificilmente fará coisas interessantes. Isto diz mais ou menos o nosso rei Dom Duarte, 100 anos antes das palavras que eu acabei de citar de Pedro Nunes, em 1430, nos anos 30 do século XV, dizia isto Dom Duarte. Portanto, a nossa gente da altura, pouca, mas boa, tinha que ter uma formação de um grau que nós hoje temos muita dificuldade em saber avaliar. E quando estou a dizer formação, não estou a dizer no sentido em que nós usamos hoje a palavra formação, que é o sentido da informação, mas no sentido da forma. Os estudos eram feitos para que os homens e a alma dos homens e os corpos obtivessem uma forma. Uma forma nobre, corajosa, virtuosa, inteligente, e só depois é que podiam ir para o mar para não desperdiçarem recursos da nação, como é óbvio. Portanto, há umas ideias que nós ouvimos às vezes que aquilo foi por tentativa e erro ou acaso, que as pessoas iam experimentando e que se perdiam muitos recursos. Certamente que houve tentativa e erro. Sem isso não há ciência, como todos sabem. Mas foi coisa muito pensada e foi um projeto transgeracional ao longo de 150 anos, tutelado pela Universidade Portuguesa, em Portugal, em ligação com a Universidade Europeia, com as universidades europeias. E, por exemplo, as palavras que eu acabei de citar de Pedro Nunes foram imediatamente citadas, 4 ou 5 anos depois, pelo cosmógrafo real da Rainha Isabel I de Inglaterra, John Dee, como foram citadas 3 anos depois pelo cosmógrafo real da Holanda, Mercator, também muito conhecido, e era chamado ao nosso Pedro Nunes, era conhecido na Europa como o divino Dom Pedro Nunes. O John Dee, cosmógrafo da Rainha Isabel I de Inglaterra, dizia-lhe o maior dos matemáticos do nosso tempo. Era este homem, entre outros, que formava os homens que depois iam fazer aquilo que ficou consignado para sempre como as descobertas, que vieram a dar, como nós sabemos, e a nossa época. Vamos rapidamente ver como, que é para virmos para o nosso tempo e daqui podemos tentar olhar para o futuro. Portanto, que fique claro, com mais alto nível, o projeto dos descobrimentos foi um projeto de cartografar o mundo. Era um projeto filosófico, científico-filosófico, para cartografar o mundo, que é uma maneira de conhecer o mundo. Este foi o projeto, o grande projeto cognitivo, não é? O mais alto nível dos descobrimentos, cartografar o mundo. Coisa que aconteceu, como bem sabemos. Nos Lusíadas, que como sabe é o único épico marítimo, o prémio que Vênus, o amor, oferece a Vasco da Gama, como sabem, o prémio que lhe é oferecido é a visão da harmonia do mundo. Não é nenhum tesouro, nem é nenhum material económico, não é nenhuma riqueza. Aquilo que é oferecido a Vasco da Gama e aos seus homens é a visão da harmonia do universo, a visão do mundo, da esfera do mundo, a compreensão da esfera do mundo. Esta compreensão hoje ainda está no único, na bandeira do único país que lá tem essa mesma esfera cosmológica, a esfera armilar. Para finalizar este périplo pelo nosso passado, gostava de lhes ler uma passagenzinha que conta o historiador João de Barros. Deixem-me encontrar isto aqui no meu computador, para verem a atmosfera psicológica desta época.
É um episódio muito simples, aquele de que vos vou falar. Provavelmente alguns dos homens do mar que aqui estão conhecem. O historiador João de Barros, nas suas Décadas da Ásia, no terceiro volume, em 1563, o historiador João de Barros conta o seguinte episódio: que em pleno mar, Vasco da Gama e a sua frota, em setembro de 1524, perto da Índia, sentiu um abalo sísmico durante alguns minutos no mar. E para acalmar a tripulação, conta o historiador João de Barros, Vasco da Gama disse isto aos seus homens e fez passar esta palavra para todas as naus: Amigos, prazer e alegria, o mar treme de nós. Não tenhais medo, que isto é apenas tremor de terra. Eu vou ler outra vez porque é muito belo. Isto durante um terremoto. É belo, não é? Em pleno mar. Amigos, prazer e alegria. O mar treme de nós. Não tenhais medo, que isto é apenas tremor da terra. Tremor da terra. Décadas da Ásia, 1563. Muito resumidamente, deste tempo resultou o seguinte. Muito resumidamente, descobriu-se que a Terra era uma só. A Terra. Esta gente formada na, desculpa, na filosofia aristotélica vivia o mundo a partir da ideia dos cinco elementos. Portanto, ainda não havia tabela de Mendeleev, nem ninguém sabia, nem tinha a ideia de andar em H2O. Mas havia os elementos, como sabem, que eram o ar, a terra, a água e o éter. E, portanto, na investigação física que os portugueses faziam na altura, científica e filosófica e física, descobriu-se a unidade da Terra. A Terra, o elemento Terra, é um só no nosso planeta. Há uma só Terra. Uma discussão que atormentou 2,5 milénios a Europa, que era a pluralidade dos mares. Quantos mares haverá? Há mares interiores, mares exteriores, mares oceanos. O Pacífico, hoje nós sabemos que tem 8 fusos dos 24 que fazem o nosso planeta. Imenso. Quantos mares haverá? E os portugueses, cruzando os mares, descobriram aquilo que nós hoje chamamos o Oceano Global. Portanto, também a água e também o mar é um só. O Oceano Global. Descobriram a unidade do ar. Com a captura dos ventos alísios para navegar, porque, como se recordam, as descobertas foram altamente ecológicas, feitas com energias naturais, sem desperdício de energias artificiais e poluentes. Com os ventos, descobriram a unidade da atmosfera. O ar é só um, ou como diria a nossa poetisa Fiamma, o ar é global como o mar. E, finalmente, descobriram os nossos homens e mulheres da altura a unidade do género humano. Lê-se nas cartas dos capitães, à chegada aos locais, aqui há homens. Aqui há homens. Ora bem, estes é um bocado pomposo eu chamar-lhes estruturas cognitivas, mas vão aceitar esta nomenclatura para eu chegar ao porto a que quero chegar. Estas estruturas de conhecimento, a unidade da terra, a unidade do ar, do mar, do género humano, permitiram, como sabem, a globalização do nosso tempo, muito antes dos caminhos de ferro, muito antes de tudo isso. A ação da globalização começou então, a descoberta do globo-mundo. Estávamos, porém, num ciclo aristocrático da globalização. Isto é, o ciclo dos melhores, e também clerical, religioso. Não estávamos certamente no ciclo da globalização em que estamos agora. Mas são estas estruturas que vão conduzir à globalização, à experiência do globo como um só, em que nós estamos hoje, e são elas que vão permitir o nosso tempo.
descobrir, como está a descobrir agora, a unidade da biosfera. Isto é, de que tudo no universo está ligado. Portanto, a questão que atormentou os filósofos gregos: quantos mares há, perguntar Aristóteles nos seus Meteorológicos? Quantos mares haverá? Quantos mares há? Pergunta ainda no século XVII o filósofo inglês Francis Bacon, chanceler de Inglaterra. Pergunta ele nos seus ensaios, traduzidos em português pelo filósofo Álvaro Ribeiro. Será o mar um só? Pergunta ele. À entrada do século XVII, imaginem. E na mesma altura, o filósofo Leibniz, na Alemanha, está a dizer isto: este universo é como um só oceano ligado em todas as suas parcelas. Está o filósofo Leibniz, o grande filósofo Leibniz, a escrever isto na Alemanha. É como um grande oceano ligado em todas as suas parcelas. E diz ele: o mais pequeno movimento numa extremidade atravessa todo o oceano até à outra. Isto era a conclusão a que o pensamento europeu ia chegando sob a ligação de todas as coisas. Há 300 anos. 100 anos, como sabem, são apenas 4 vezes 25 anos. É pouquíssimo. Isto foi apenas há 3 vezes isso. O nosso tempo está a chegar desajeitadamente e aos trambolhões, desculpem lá a expressão, à conclusão que eu aqui queria trazer como uma conclusão filosófica da unidade da biosfera. Tudo está ligado no tecido inconsútil da vida. Tudo está ligado. E esta é a grande descoberta que o nosso tempo está a fazer acidentadamente, com extinções das espécies, catástrofes climatéricas, degelos. O nosso tempo está a fazer esta descoberta, mas não parece que esteja a caminhar para bom porto, porque não está a fazer esta descoberta com consciência filosófica. Portanto, quando falamos de uma nova filosofia do mar, quando temos a ousadia de falar de uma nova filosofia do mar, quando temos a ousadia de fazer isto, porque é um atrevimento, mas eu respaldo-me nos nossos antepassados, portanto já não sinto esse atrevimento como tão arrojado como tal. Mas quando o fazemos, é com a consciência que nós sabemos hoje que estes sete décimos da Terra. 7 décimos da Terra são a maior zona de comunhão vital do planeta. É o mar. Estes 7 décimos de Terra, que parece ser uma proporção, aliás, que se repete em muitos dos organismos vivos, em muitos dos microcosmos vivos. 7 décimos de líquido. É muito interessante. Estamos a descobrir hoje mesmo, imaginem, que coisas como as diatomáceas, não sei se têm presente o que é uma diatomácea. É um micro-organismo de uma simetria maravilhosa que tem mais ou menos a dimensão de um micrômetro, que é a milésima parte de um milímetro. É um micro-organismo simétrico, unicelular, que produz oxigênio e que constitui a maior parte do fitoplâncton que voga à superfície dos mares. São estas diatomáceas que produzem o oxigênio que o nosso planeta respira. O fitoplâncton, que é o verde que anda por cima dos mares até 200 metros de altura, onde chega ao Sol, em 7 décimos da Terra, é a principal fonte de oxigênio da vida. As florestas, a taiga da Sibéria, a maior do mundo, não é? E a Amazónia são preciosíssimas, mas não são os pulmões do mundo. Até porque reabsorvem muito do oxigênio que emitem, não é? Esse é um dos mitos que está desfeito já há uns tempos. Não há nenhuma razão para irmos destruir aquilo, claro. Mas a principal fonte de oxigênio é o fitoplâncton na superfície dos mares. Nós hoje sabemos que as baleias têm cemitérios e que vão venerar os seus mortos a esses cemitérios, ou iam, tal como os elefantes, como sabem, antes de nós, seres humanos, termos destruído os cemitérios dos elefantes. Veneram os seus mortos porque têm memória. Têm cânticos,
As baleias, todas sofisticadíssimas. Há estudos feitos na Escócia, com 2 anos, que mostram que muitas baleias têm nomes próprios e se tratam entre si com nomes próprios. Isto está tudo na internet, para quem queira ler. Portanto, o tema da inteligência está em cima da mesa, em toda a linha. O tema da inteligência da vida, em toda a linha. Nós vivemos até há pouco tempo, pelo menos desde Descartes, convencido que os animais e o mundo era uma máquina e que tudo era mecânico e que funcionava deterministicamente por impulsos, por instintos. Não parece que seja assim. Parece que a vida é altamente criativa, as soluções da vida são altamente criativas. E se tiverem a oportunidade, quando chegarem a casa, deem um pulinho à internet e vejam o que são diatomáceas. Di de dois. Porque aquele organismo tem uma simetria que o divide em dois e que lhe permite ter um ritmo interior de vida, digamos assim. Perante estes dados, que eu estou aqui a abordar desajeitadamente, para não vos maçar com leituras, nós acreditamos hoje, as pessoas que gostam de pensar e de estudar a ciência, acreditamos hoje que o modelo de ciência abstrato, mecanicista e determinista está em extinção. Portanto, o que parece que existe é um fator autopoético, os cientistas chamam-lhe assim, autocriativo da própria vida, autopoético. Existem fenómenos extraordinários que estão a ser estudados, daquilo que os biólogos chamam biomimesis, isto é, a vida imita as soluções mais felizes que cada organismo vê nos outros. Por exemplo, é possível que as diatomáceas, na sua geometria, tenham imitado as formas de cristais de água, por exemplo. Quando virem estas diatomáceas, vão ver a similitude impressionante cá com as soluções, as soluções hexagonais de 6 lados que muitos dos cristais têm. Faz parte do equilíbrio da vida. E, portanto, a nossa abordagem para uma ciência viva, adequada a novos conhecimentos, tem que ser outra. Gostava agora de lhes falar, meu caro Presidente, do que é a ritmo análise. A ritmo análise é a criação de um português chamado Lúcio Alberto Pinheiro dos Santos, que em 1931, vão já 90 anos para trás, escreveu uma obra em francês a que chamou La rythme analyse e mandou-a para o grande filósofo francês Gaston Bachelard, que é conhecido de todos. É um grande teórico das ciências. E o Gaston Bachelard resumiu num livro que se chama Dialética da Duração, La dialectique de la durée, resumiu num capítulo a rythme analyse do Lúcio Pinheiro dos Santos. As coisas já estavam tão mal no nosso país e no Brasil que o Lúcio Pinheiro dos Santos não conseguiu encontrar editor para a sua obra. Portanto, a sua obra perdeu-se, mas sobrou o resumo que o Gaston Bachelard faz da ritmo análise. A ritmo análise é uma ciência e também uma filosofia que estuda a vida, a física, a biologia, a psicologia, etc., a partir da ideia de frequências regulares. Segundo a ritmo análise, toda a vida repousa em frequências regulares ou ritmos. Por exemplo, a luz move-se, como sabem, para cada cor que conhecemos, numa certa frequência ou ritmo. O Lúcio Pinheiro dos Santos descobre, por exemplo, que a frequência da vitamina D, é a mesma que aparece em vários frutos. A vitamina D, e por isso ele chama esta vitamina um corpo de fotões, uma frequência sintetizada de luz. Como sabem, todo o verde, o reino verde, que constitui 99 ponto qualquer coisa por cento da vida, é feito da síntese da luz, com carbono e água, produzindo glicose, etc. E daí que tenha a ter um pigmento verde, que dá a dominância da vida sobre a Terra.
Meus senhores, o mar não é azul, é verde. Também é azul, por efeito da água na atmosfera, mas o mar é essencialmente verde. O verde mar antigo. A vida assimila em graus ascendentes, como sabem, luz, depois verde e assim sucessivamente. Deixa-me ler-lhes, melhor do que aquilo que eu estou a fazer, deixa-me ler-lhes duas páginas, uma página ou duas, sobre ritmo análise. Dá-me licença. Vai melhor do que um resumo desajeitado. Aplicado ao mar, pela primeira vez que eu tenha conhecimento. Genericamente, o movimento do mar resulta de uma combinação da rotação da Terra sobre o seu eixo e do seu movimento orbital em torno do Sol, como toda a gente sabe, a que se juntam a dinâmica da temperatura do Sol e o ciclo gravitacional da Lua. Desta dança resulta esse vaivém das águas na linha da costa, que são as marés. As marés de syzygia, ou marés vivas, são produzidas pelo alinhamento do Sol, da Terra e da Lua nas luas cheias, plenilúnio, e nas luas novas, novilúnio, espécie de sintonia que resulta nesse vibrante vivace das águas, maxime nas marés primaveris de perigeu equinocional, quando a Lua está mais próxima da Terra. Os portugueses chamavam este cálculo marítimo fazer o conto da Lua, que era utilizado para efeitos náuticos, tal como para a pesca. Desta conveniência das marés nasceu a expressão portuguesa estar de maré, que significa estar bem disposto. Desculpem esta parte. Em comparação com as acentuadas oscilações dos mares oceanos, os mares interiores, rodeados de terra, como o Mediterrâneo, ou seja, no meio da terra, praticamente não dispõem de marés. A temperatura e o vento são as causas mais observáveis, tanto da ondulação como das correntes de grandes massas de água, conduzidas pelos jogos entre o calor e o frio, que se distribuem ao longo do dia e das estações anuais pelo planeta entre os trópicos e os polos. Linearmente, o calor sobe e o frio desce, quer na água, quer no ar, impulsionando os movimentos nos sentidos variáveis entre o horizontal e a vertical. À superfície, a ondulação de alto mar alcança uma altura tanto maior quanto o ritmo a que viaja se aproxima da velocidade do vento. Numa escala maior, o vento e a temperatura determinam também os giros oceânicos, ou correntes marinhas rotativas que configuram vórtices ou grandes redemoinhos constantes e que constituem uma espécie de subciclos dinamizadores do ciclo planetário do mar. Nas profundezas, o grande ciclo da circulação oceânica global é estimado em aproximadamente 1.000 anos. O que significa que a cada milénio a totalidade da água do mar atravessa todo o planeta, determinando o clima em ciclos de outras escalas e meios físicos, por exemplo, ritmando as migrações dos diversos viventes. Esta corrente mundial das profundezas marinhas é designada termoalina, ou mais propriamente termosalina, termocalor sal-sal, serpenteando pelo globo em função das variações de densidade de massas de água específicas sob o influxo da temperatura e da salinidade. Mais ou menos a cada 100 mil anos, a forma da trajetória orbital da Terra oscila entre a elipse e o círculo, determinando as maiores alterações climáticas. A conjugação do movimento orbital do planeta em torno do Sol e a rotação da Terra sob o seu eixo constitui o princípio térmico dinamizador do movimento dentro do globo. À escala de dezenas de milhares de anos, o clima da Terra oscila entre períodos quentes e úmidos e períodos glaciares frios e secos, aos quais estão intimamente ligados os grandes ciclos do mar. Sem o ciclo da água na Terra, com berço no mar, nas suas múltiplas metamorfoses entre os extremos do gelo e do nevoeiro, não existiriam rios, nem nuvens, lagos, cascatas, chuvas ou neve. Tampouco existiriam as monções, as tempestades e os tsunamis ou os ciclones que dinamizam a circulação do ar na atmosfera. Enfim, não haveria ar, nem as cores azul ou verde, nem a vida. A paisagem lunar e da superfície de alguns planetas oferecem-nos os cenários da ausência de água. Mesmo os desertos, que frequentemente são antigos fundos do mar, com suas dunas onduladas, continuam a viver dos ciclos da água e do ar, suportes da biosfera. Mesmo nas condições adversas dos desertos marinhos, nos olhos dos giros oceânicos, ou nas fossas abissais a mais de 10 mil metros de profundidade, em plena treva recrudesce a vida,
e movem-se entidades abissais e bioluminescentes. Há micro-organismos nas fontes hidrotermais, no fundo dos oceanos, onde a água e a lava se encontram a temperaturas extremas e que receberam por isso o nome de estromófilos. Muito do carbono vem cair aí na linha de convergência das placas tectónicas para ser reciclado para a atmosfera pela emissão vulcânica de gases, ao longo de milhares de anos. A água é o principal veículo dos processos da biosfera. A denominação do planeta Terra, feita por seres terrestres, seria na verdade mais precisa se fosse água, planeta água. É muito antiga a analogia entre a água e o sangue, e que faz da água o sangue do mundo e da vida. Bom, já terminei esta leitura. É sobretudo a força das águas marinhas que, no impacto entre a hidrosfera e a litosfera, modela as áreas costeiras e estuarinas, desenhando praias e canais, movendo bancos de areias, rasgando falésias, polindo grandes monólitos, abrindo enseadas ao longo de décadas, séculos e milénios, podendo afirmar-se por conseguinte que é o mar que cava a configuração da paisagem das fronteiras terrestres que preenchem a quarta superfície do planeta, contígua às águas perenes. Uma maré-tempestade pode remodelar em horas uma angra. Os padrões e frequências inscritos pelo mar nas encostas litorâneas contam a história natural dos ciclos e dos ritmos das águas, constituindo mesmo uma singular espécie de gráficos de frequências, capazes de cativar geomorfologistas e pintores de marinhas. Quase 3/4 da crosta terrestre são mar, e esta proporção relativa parece manifestar-se na composição dos tecidos e fluidos de múltiplas formas de vida, repercutindo o macrocosmos no microcosmos. A biosfera e, por conseguinte, a antroposfera são especialmente marcadas pelas periodicidades diárias e sazonais das dinâmicas da água, ao longo do ciclo circanual. Por exemplo, nas rias podem observar-se, a par do sobe e desce das marés, os ciclos alimentares, reprodutivos e conviviais de aves, crustáceos e moluscos, assim como a relação dos seres humanos com eles, na apanha, e também de outras formas, no lazer ou mesmo na observação científica. A pesca longínqua do bacalhau, também chamada faina maior, tão antiga no povo mais pesqueiro da Europa, com quase 1.000 km de costa, levou um acordo pesqueiro Dom Afonso IV de Portugal e Eduardo III de Inglaterra em 1353 para os pescadores de Lisboa e do Porto poderem capturar bacalhau nas costas da Inglaterra, o que sucedia no outono e no inverno, dado o bacalhau ser de águas frias. As aldeias e depois as cidades, nas orlas marinhas, a vida portuária, os transportes marítimos, a pesca, a agricultura costeira, a indústria energética, o turismo de praia, o surf ou as caminhadas, enfim, muitas das artes e das ciências que impregnam a cultura humana foram moldadas pelo convívio das águas. Omnipresente na cultura portuguesa, da água escreveu o poeta Carlos Queiroz, cito: Cristalina e canora, a água é o leitmotiv da pastoral. Foi inspirado no seu ritmo que o povo criou para ela a elegância e a graça das bilhas e dos pocarinhos de barro. Fim de citação. Segundo este poeta, foi o mar, cita-se outra vez, quem temperou o caráter diferenciador do complexo nacional. Fim de citação. Nesta conclusão coincidem a poesia e a geografia, uma vez que Hermann Lautensack escreveu, cita-se: Há na região Portugal, além da diferenciação correspondente às zonas climato-fitogeográficas, vegetais, que se alternam no sentido norte-sul, uma característica muito mais forte à qual se pode dar a denominação de Atlântica. É ela que define a personnalité géographique de Portugal e permite considerar este país como uma unidade geográfica, a personalidade atlântica. Trazia-vos uma página sobre a relação agora entre as frequências do mar e as embarcações da marinha, mas não vos vou amassar com isso. Depois este texto há de sair e os senhores e as senhoras poderão ter, espero eu, o prazer de lerem essa relação entre as frequências do mar e o tipo de embarcação que cada frequência, cada ritmo marítimo exige. Lembro só que o poeta e escritor Raul Brandão dizia que as. Como é que se chamam aqueles barcos da costa da Caparica? Meia-lua.
Dizia ele que os meia-lua, aqueles barcos que são tipicamente portugueses, foram desenhados para fazer o intermeio das ondas e que muitas vezes têm desenhado espuma nas pontas, porque são feitos precisamente para fazer essa onda depois de entrar lá nos lises de mar e tal. É muito interessante. Daqui até à carraca manuelina de grande bordo, transatlântica, vão variando os ritmos do mar e os ritmos das embarcações. É um tema muito interessante. Como sabem, Copérnico, no século XV, substituiu o modelo ptolomaico grego geocêntrico pelo modelo heliocêntrico. Como sabem. Depois disso, Giordano Bruno afirmou que não era o Sol que estava no centro do mundo, mas que o universo tinha o seu centro em todo o lado e em lado nenhum, e que era um poliverso. Isto foi insuportável e aquele homem, na apoteose da Inquisição, foi queimado vivo, como sabem. O conhecimento avança por paradigmas, ensinou o teórico da ciência Thomas Kuhn, avança por paradigmas que se vão ultrapassando uns aos outros. É esta a progressão do conhecimento. Nós estamos numa fase em que, se o paradigma terrestrocêntrico não for rapidamente substituído, e quando eu digo paradigma terrestrocêntrico, sem desprimor para as felizes nações humanas, é o paradigma terrestrocêntrico com os formigueiros humanos, com as suas guerras de fronteiras e tal, e as suas pequenas pegadas, que podem durar 1000 anos ou 2000, não mais do que isso, que definem a abordagem para com o planeta. Se este paradigma terrestrocêntrico não for ultrapassado por um paradigma, eu não diria aquocêntrico, porque nós não somos seres da água. Mas se não houver uma mudança de compreensão de que moramos num planeta que mais corretamente se devia chamar planeta Mar, se isto não acontecer, em princípio, como todos sabem, e para abreviar muita coisa, isto vai tudo por água abaixo. Não preciso de fazer grandes desenvolvimentos sobre isso, porque estamos todos mais ou menos a par disso. Parece que a natureza humana, pela brevidade que tem, de viver mais ou menos 4 vezes 25 anos, dizia o poeta alemão Goethe, que foi um homem particularmente inteligente, que acreditaria em progressos na história quando todos os homens nascessem com 30 anos. Nós não podemos estar tão pessimistas. Acho eu. Portanto, a proposta que aqui vem na voz modesta de um português, junto de vós, é a proposta de uma nova filosofia do mar, em que o mar apareça como o coração e o lugar de maior comunhão vital de vida, e as grandes descobertas que aí vêm, as grandes descobertas que vêm aí, na proa das quais o nosso nobre povo pode voltar a estar, é a descoberta de que tudo está ligado e que cada fio da vida se liga a todos os outros fios, e este é o caminho das descobertas futuras que estão aí à porta e que parecem estar a acontecer por todo o lado. A descoberta da ligação do tecido vivo de todas as coisas no universo. Costuma-se dizer nestas ocasiões, tenho dito, mas não tenho dito porque vou continuar a dizer. E agora diga-me, Sr. Presidente, se quer que eu termine a minha falação. Ainda tenho tempo. É porque eu tenho muita coisa para dizer. Embora não seja um daqueles tipos prolixos que chateiam as pessoas, acho eu. Diga-me lá. Nós, doutor, tradicionalmente, eu peço para terminar em cerca das 6h30, pretendemos meia hora. Ah, então estamos. Se quiser falar, se tem coisas importantes para dizer, mais 5 ou 10 minutos, depois reduzimos o período das que estão em rotina. Esteja à vontade. Muito obrigado. Jamais faria isso. Tirar a palavra a outros interlocutores. Deixem-me só ver se ainda tem alguma coisa relevante. Teria imensas coisas para dizer. Mas gostava de voltar a fazer um elogio da formação que os nossos homens, com os molgos de ontem. Ontem, há meio milénio, cinco vezes 25, não, 5 vezes 25 anos. É isto? Perdão? Obrigado, obrigado. 1000 anos são 40 gerações.
500 anos são 20 gerações de 20 anos, não é? Há coisas muito importantes a dizer. Nós temos grandes obstáculos para o conhecimento que estão aí à nossa frente. As pessoas pensam hoje que o conhecimento, as pessoas da era da técnica, que somos nós, pensam hoje que o conhecimento é aquilo que é validado por instrumentos e medidas. E confundem as imagens e as métricas com o conhecimento. A vida não corresponde, tout court, às nossas medidas, nem às nossas imagens. Portanto, o conhecimento exige um contacto direto e a experiência direta da própria vida. O conhecimento tele quer dizer distância. É um conhecimento altamente parcial. O conhecimento à distância, veiculado por aparelhos e por formas de medida à distância. É um conhecimento parcial, abstrato e que assenta em estatística. Isto não dá um conhecimento efetivo da realidade. Só o conhecimento de contacto e de proximidade é que nos dá um verdadeiro conhecimento das coisas. O telemar não é um conhecimento do mar. Os filmes sobre o mar, muito bonitos, a experiência veraneante no mar, a experiência cartográfica do fundo marítimo, tudo coisas interessantíssimas que nós não questionamos, certamente, não nos dão o conhecimento efetivo da realidade do mar. A cordilheira Mesoatlântica, no meio do Atlântico, tem 11 mil quilómetros. 11 mil quilómetros é a maior cordilheira do mundo. Há cordilheiras, há 65 mil quilómetros de cordilheiras debaixo da terra, debaixo da água, de que nós não sabemos nada. Os melhores dos cientistas dizem que não, que sabemos 1%, mas já é alguma coisa. Não sabemos sobre as formas de inteligência que lá moram, que soluções a vida encontrou ali. A criobiologia começa hoje a tirar viventes extintos do gelo e a mostrar-nos que soluções encontraram eles há muitos milhões de anos para continuar a viver. A criobiologia. Todos os saberes têm que saltar as suas limitações para entrar em diálogo rapidamente, para deixarmos de viver em diálogo só com especialistas. Portanto, tem que haver aquilo que se chama uma transdisciplinaridade, sem a qual não há um entendimento das coisas. A intuição da harmonia do universo é aquilo que há de mais difícil e de mais fácil ao mesmo tempo. E isso não pode ser entregue nem ser regulado por uma inteligência que não seja humana. Vou terminar com isto. Como sabem, a palavra estratégia quer dizer general, estratégia. E como sabem, a intelligence artificial veio da estratégia militar. Toda a gente sabe isto, não é? A palavra inteligência quer dizer ler por dentro, intus legere, inteligir. Como toda a gente aqui sabe, a inteligência artificial não tem dentro, nem tem experiência de vida. Portanto, vai-nos ser preciosíssima para regular muitas coisas. Por exemplo, cardumes de sardinhas. Onde é que eles nascem? Onde é que andam? Quanto é que se pode caçar? Qual é a ração para cada país? Isto vem aí. Mas não se lhe pode confiar muito mais. Ai de nós se o fizermos. Para concluir desajeitadamente esta exposição, só uma nova formação da inteligência do homem. Nos poderá salvar. Obrigado.